que se o fundo fosse branco, a gente colocaria, deixa eu fazer diferente, aí ó, tá vendo? Olha que legal. Então é isso aí, agora a gente vamos fazer a folha do coqueiro. Vamos deitar esse queimão aqui. Aí ó, vamos deitar esse queimão aqui. Pode ir. Fica mais legal, tá vendo? Quando ficar muito em pé, você pode deitar isso aí, aí ó. Pronto. Você vai dar uma cavucadinha, ó, com a unha, ó, ó. Tô fazendo os bombos do coqueiro, tá vendo? Ó. Ó. Dá pra você fazer com madeira, dá pra você fazer com o que você quiser. Ó, aqui, ó. Pode fazer assim também, ficar mais bonito, ó. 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 Ó, tá vendo? Aí fica mais bonito. Ó, tudo é capricho, né? Então a gente volta ensinando os modos que dá pra fazer, ó. Ó. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit.